Quando Montesquieu formulou sua teoria da separação de poderes, ele, de forma brilhante, estabeleceu um sistema onde um poder teria a obrigação de frear o ímpeto do outro, o executivo, o legislativo e o judiciário. Se esta casa, ela aceita ser tratada desta forma, a culpa não é do prefeito, a culpa é dela. Se a Câmara Municipal não se incomoda que o prefeito encaminhe o projeto no apagar das luzes da sua gestão e todo mundo acha isso normal, o dia que a casa, ela de fato se comportar devolvendo os projetos, rejeitando, exigindo que os projetos cheguem aqui da forma adequada, com o devido respeito à casa, mas ela, para ser respeitada, ela precisa dar a sua própria contribuição. É importante dizer que a aprovação dessa reestruturação, ela pode ser o início da retomada da racionalidade administrativa na prefeitura da cidade do Recife. Chega de criação de secretarias para acomodação política, simplesmente. É preciso que as secretarias tenham o papel real de entregar à população os bens públicos, os serviços públicos que são tão mal entregues nessa cidade, muito em função da falta de racionalidade que foi atestada pelo prefeito a partir do momento em que ele próprio cria secretarias e extingue secretarias da forma como foi feita nesse projeto. Então, como foi demanda nossa, como foi postura nossa ao longo do mandato defender a redução, meu voto não poderia ser outro, exceto votar favoravelmente, mas entendendo que o que até agora foi feito é simplesmente uma expectativa de que haja uma reestruturação na prefeitura da cidade do Recife.